depois, pra gente sair, qual é a trilha? Ah. É melhor nem subir aí. Hã? Por ali, né? Vocês vão ficar aqui um tempo? É, eu vou ficar aqui mesmo. Vocês não vão fazer de novo, não? Então, também. Vou desligar isso aqui que tá... Mas isso aqui é maravilhoso, hein? Espetacular. Dá um oi aqui os dois. Faz um V de Vitória aí. Aí, eu vou desligar.